vou com o Greg e agora eu vou fazer o passeio do Rio do Fogo, que está aqui, no município de Peroba. Fica mais ou menos 2 horas de Natal, Rio Grande do Norte. Esse passeio ele acontece de acordo com a Tábua da Maré, que é um passeio que a gente pega a lancha, vai para dentro e lá tem piscinas naturais onde você pode mergulhar, ver os peixinhos e relaxar. É um passeio muito recomendado aqui no Rio Grande do Norte. Então fica aí a dica para vocês e claro que eu vou levar vocês para conhecer junto comigo. Então bora lá! Ó, gente, o Gui explicou aqui. Então agora eu já coloquei o colete. A gente vai pegar a nossa lancha aqui. Ó, gente, começamos nosso passeio aqui, ó. Eles escolhem 2 pessoas para ir na frente da lancha. Então estamos nós dois. E agora a gente tá partindo aqui, ó. Vai 10 pessoas na lancha. Dirigindo até os Farrachos, aonde fica o lugar apropriado para o mergulho. Ah, gente, a gente já chegou aqui. Agora estamos reduzindo a velocidade, né, para não danificar os corais. Podem ver que os barcos vão fazendo uma curva de proteção, banhistas. Lá no meio tem um barco flutuante. Ó, gente, a gente chegou aqui, ó. Todo mundo aproveita agora para tirar foto, curtir. Você pode tirar o colete tranquilo, que a água fica. Hoje a maré tá um pouco mais alta, então a água tá batendo um pouco acima da cintura, mas tem dia que a maré tá bem mais baixa, fica muito mais tranquilo. Ó, gente, coloquei a máscara. Agora vamos entrar para ver os peixinhos. Aqui eles têm um bar flutuante, olha isso. As pessoas aproveitam para beber, comer. Um bar flutuante. Gente, esse aqui é o passeio de o Rio do Fogo, que sai de Peroba. Eu espero que vocês estejam aproveitando. O passeio demora mais ou menos 2 horas e meia. Já vem de volta mais 2 horas aqui, aproveitando os peixinhos e a maré baixa aqui para você mergulhar e relaxar. Agora eu vou entrar no mapa e vou tentar mostrar para vocês como os peixinhos ficam bem próximos da gente. Sobe, ó. Bastante.